Bom dia, vida! Seja bem-vindo a mais um vídeo em que nós vamos estar falando sobre essa planta aqui. Uma verdadeira farmácia viva. Aqui você tem resposta para todas as suas situações e de enfermidades. Aqui nós estamos aqui perto, aqui, né? Próximo aqui é um funcho. Uma planta assim que tem atravessado a história aí. É uma planta que veio lá do Oriente, do Mediterrâneo, e ela já espalhou pelo mundo inteiro. E os seus benefícios são enormes. É o funcho, né? Que muitas vezes é confundido com a erva doce. Ela tem um sabor muito característico da erva doce e também do anis estrelado, por causa de um dos princípios ativos, que é o anetol. E ela é rica de vários princípios ativos, desde vitaminas, desde alguns óleos essenciais, como limoleno também, além do anetol. E ela também tem, assim, ela é rica em flavonoides, que é uma excelente ajuda para o nosso organismo, porque todos os flavonoides são anti-inflamatórios. Então ela tem uma ação assim maravilhosa. O nome científico é Foelículo vulgare. Essa planta você não pode confundi-la com a erva doce. A erva doce é diferente do funcho. As folhas dela parecem com a salsa, diferente, assim também como é diferente do anis estrelado. A única semelhança tem a ver com seus, né, princípios ativos, que são bem semelhantes. Mas eu quero falar dessa planta assim, como ela já foi usada desde a época dos egípcios, né, os gregos, e no Brasil ela é muito difundida, principalmente com relação a doenças, né, de crianças. Quando o recém-nascido nasce, muitas vezes ele vem, né, sentindo aquelas cólicas, né, aqueles espasmos. E as mamães passam muito aperto, né? Eu falo porque eu criei 3 filhos e todos 3 tiveram essa situação. E na época, a gente era recém-casado, pouco tempo de experiência de casado, mas tinha a nossa vovó, né? Dos meninos, né? Tinha a mãe da minha esposa, a minha mãe, que estava sempre atenta às questões da natureza e recorria às plantas. E uma das plantas que recorria nessa hora era o funcho. O funcho foi muito usado. Na época meus filhos eram pequenos, para esses problemas, tanto relacionado a questões de espasmo, né, de dores abdominais, como também questões também de não querer dormir. Então ele é uma excelente planta para poder ajudar a indução do sono. Então, muito se fala hoje que criança às vezes não pode tomar remédio, né, caseiros, por causa de algumas advertências, e devemos tomar cuidado mesmo. Porém, tem uma questão aqui que a gente tem que ficar atento. Olha só, a minha sogra fazia mamadeiras com funcho para poder acalmar as cólicas dos meus meninos e também para poder também ajudar na indução. Quem não se lembra do funchicória, que a gente comprava até nas farmácias, que era um manipulado à base de funcho, que é essa planta, e também da chicória. Muitas vezes a gente comprava também. O funcho, ele também pode ser usado para aumentar o leite das mamães. Quando as mamães estão amamentando, que às vezes está com dificuldade de produção do leite, pode-se dar para a mamãe o chá de funcho para poder aumentar o leite. Então, para evitar daquela questão de ficar tomando, a criança mesmo tomando o funcho. Mais uma dica sobre essa planta maravilhosa que é o funcho. Mulheres que têm problemas com menopausa, mulheres que têm problemas aí de estar passando aí com problemas aí na questões menstruais, deve fazer o uso dessa planta. Experimente cortar aqueles remédios que a gente compra na farmácia, que eu não vou citar os nomes, mas que eles podem te trazer mais malefício do que benefício, e procure fazer o uso do funcho, porque ele tem uma ação, né, de ajudar aí nesse período, né, que as mulheres estão passando por essa fase. Enfim, é uma planta que
pode te ajudar, mas também aqui eu vou fazer uma advertência. Mulheres grávidas não devem fazer uso e também mulheres que estão com suspeito, porque essa planta, toda planta que atua, né, nessa área aí, questões aí das dismenorreia, pode causar aborto. Então é importante não fazer uso. Então, moral da história. O funcho, ele tem uma ação muito interessante com relação às pessoas que estão com problemas de gastrite, problemas intestinais, esses espasmos, essas cólicas que costumam dar nas pessoas. Uma planta excelente para evitar remédios de farmácia. Por que que você não faz uso? Por que que nós não fazemos uso do funcho? Vamos evitar o omeprazóis da vida, que tem causado tanto malefício à nossa saúde. O funcho, ele pode ser usado de uma maneira assim muito tranquila, com relação também à questão de indução do sono. A planta, o funcho, ela pode ser usada para poder aliviar aí as tensões do dia a dia. Então ela pode evitar que você venha tomar aí ansiolíticos aí, que vai te causar efeitos colaterais. Também com relação também a algumas situações, tipo circulação sanguínea. Ele é um bom remédio para melhorar a questão da circulação sanguínea. O funcho também, ele é muito usado em vários países ali, com relação a curas até mesmo do câncer, porque como ele é um excelente antioxidante, né, por causa dos flavonoides, ele é excelente antitumoral. Ele também é excelente, uma excelente planta para ser usada também, como também é o mítico, ou seja, ele combate os vermes também. Tem várias receitas, tem várias formas de usar o funcho no dia a dia para combater vários tipos de enfermidade. Nós vamos deixar na descrição desse vídeo, você olha embaixo, vai ver algumas coisas que vamos estar deixando anotado lá, como formas de usar e também algumas receitas para alguns tipos de enfermidade que ele pode ser usado. Ele também tem uma excelente para problemas respiratórios, gripes, resfriado, pneumonia, bronquite. Tem vários países: Malásia, a Índia, na China, no Japão, na Inglaterra. O funcho é usado com muita frequência para vários tipos dessas enfermidades que eu estou falando. Tem muito mais coisa, nosso tempo não dá para falar tudo que nós gostaríamos. Aqui nós temos algumas folhas já secas e algumas sementes também. O funcho pode ser usado tanto as folhas quanto as suas sementes também, elas já secas. Então pode ser usado tanto as folhas quanto a semente. Excelente, tem um sabor delicioso, muito bom. Muito bom mesmo para a saúde. Não deixe de apreciar a natureza. Não deixe de apreciar o que os nossos avós deixaram para nossos filhos aí. Deixaram para nós. E o que nós podemos fazer? Vamos resgatar esses princípios que são básicos, que são milenares. Que Deus te abençoe. Nos ajude a divulgar o canal Bom Dia Vida, porque para nós é importante. Inscreva no canal. Divulgue com seus amigos e até o próximo vídeo, assim Deus permitindo. Saúde plena para você e sua família.